Está acontecendo uma verdadeira competição de MMA. Um verdadeiro ringue de lutas em plena sala de aula. Essas imagens que nós vamos mostrar agora foram gravadas na qual a turma é a quinta série da Escola Municipal Max Roderich, em Canoas. Mais uma barbaridade que a gente é obrigado a mostrar para quem sabe a gente consiga botar juízo não só na gurizada, mas dos pais das gurizadas também. Balança essa barbaridade, mais uma. Repare que a maioria dos estudantes está em pé, e a professora também. De costas, ela ignora tudo o que acontece. De repente, dois alunos começam a brigar nos fundos da sala. Eles trocam empurrões e chutes. Só depois que a confusão toma conta da sala, o professor se vira e pede para eles pararem. As imagens foram gravadas por uma aluna de uma escola municipal de Canoas, na região metropolitana de Porto Alegre. A mãe da aluna fez a tradução diz que a filha costuma chegar em casa com dor de cabeça toda quinta-feira. É nesse dia que a professora de educação física dá aulas para a quinta série da escola Max Roderich. Os alunos fazem o que quer na sala de aula nas quintas-feiras. Sabe, porque a filha da gente, a gente acha que a filha da gente vai estar bem na escola e ela pode tudo acontecer ao contrário. Segundo a secretária de Educação de Canoas, a direção da escola vai conversar com os pais dos alunos envolvidos na briga. Ela disse que os estudantes têm aulas de artes marciais no colégio, mas que a luta serve para educar contra a violência. Karatê, taekwondo, judô e capoeira. Por quê? Justamente para trabalhar a questão da disciplina e da não violência. Este fato é um fato isolado. Tem fatos isolados em Canoas.
essa noite, se inspirou no começo de madrugada, que a pisada dessas coisas, e acha que pode fazer o mesmo, e não estão preparados nem é o lugar feito. Eu estou para ver o desse também, então eu vou parar de ver também. Vamos ver de vez em quando no canal Home Space, lá em Cabo Frio, né? Negócio desse, ó. A Secretaria de Comunicação da Prefeitura de Canoas informa que a direção da escola e a professora foram convocadas para prestar esclarecimento sobre esse caso.